Uma das maiores barreiras para nós estrangeiros que vivemos aqui no Japão é a locomoção. Como se não bastasse o problema do idioma, as ruas não têm placas. Mas para auxiliar neste tipo de problema, há alguns acessórios interessantes, como este navegador portátil, que tem a opção de navegação em inglês. Assim, você vai poder pesquisar por endereços, telefones ou outros tipos de pontos de referência em letras romanizadas. É um aparelho ideal para você usar no seu carro, mas como tem bateria com até 3 horas de duração, você pode utilizar até no trem ou mesmo a pé. A instalação no seu carro é muito fácil. Ele vem com um suporte para você fixar em seu carro. Muito simples e não precisa de especialização. Após ser instalado, você pode ligar e modificar a linguagem, conforme está vendo. Os menus ficam em diversas línguas, incluindo português. Mas para navegar, basta clicar no ícone do carro. O navegador irá conectar nos satélites por GPS. Colocando uma rota. Há diversas opções para você colocar uma rota, por número de telefone, estação, pontos registrados na memória, entre outros. Vamos aprender a buscar um endereço. Primeiro, procure pela província. Em seguida, busque pela cidade, bairro, até chegar ao local em que você procura. O navegador tem um grande número de endereços registrados na memória. Feito isso, é possível você guardar pontos na memória. Assim, você pode registrar endereços de amigos ou locais que sempre visita. Muito prático! Bom, como vocês viram neste vídeo, o lado bom das novas tecnologias é que elas buscam auxiliar a vida do usuário. E no caso deste aparelho, é feito especialmente para auxiliar os estrangeiros que vivem aqui no Japão. Além disso, este aparelho também toca vídeos e músicas. Está disponível na loja da New Sky.